Admilton. É no mano a mano. Tentou, melhor pro Admilton, cansado, consegue tomar a frente na bola. Despacha, tira ela de lá. É o Admilton, capitãozão do nosso querido azulão do Águia de Marabá, já faz o levantamento. Fazendo o domínio agora, o Paulo Rangel fez o cruzamento, chega lá, o Admilton para tirar essa... Thank you.
Vai lá também o zagueirão, o Admilton consegue ceder somente o lateral.